Eu estou-lhes a falar no Algarve. Bom, o Algarve não é só praia, claro. O Algarve é uma região de extrema beleza, tem 16 concelhos. Em cada um desses 16 concelhos há coisas muito interessantes. Um dos mais belos miradouros aqui de todo o Barlavento do Algarve é este forte de São Luís de Almadena. Bom, o forte, estão a vê-lo, hoje são paredes arruinadas, o tempo tem deitado muita coisa abaixo e não é só o tempo. Daqui vê-se muita coisa. Logo aqui abaixo desta pontinha fica a boca do rio. A boca do rio era um profundo esteiro do mar. Hoje é um campo plano onde existem ruínas romanas. Têm sido já exploradas, mas agora não são visíveis. Depois mais para lá vê-se um casario branco. Aquilo é a Salema. Depois vê-se um promontório mais escuro. Ali era a ponta da torre, porque outrora havia lá uma torre para ver, para olhar a costa e ver a aproximação dos cruzeiros. Bom, já a última ponta que se vê no horizonte é já Sagres. Portanto, estamos aqui a ver todo o litoral do concelho da Vila do Bispo. O que também podia ser uma atração aqui no Barlavento era, na aldeia da Raposeira, a casa que se diz que era a casa do infante Dom Henrique. Ela está na nossa frente. Como veem, hoje não tem assim nada de notável. Os factos são estes. É verdade que o infante Dom Henrique, durante algum tempo que esteve no Algarve, vivia aqui, na aldeia da Raposeira. Isso é absolutamente certo. Quando o Cadamosto passou lá por baixo, disseram-lhe que o infante estava aqui e que ele podia vir aqui falar com ele. Portanto, o infante Henrique esteve aqui, nesta aldeia, e viveu aqui alguns anos de vida. Segundo facto, a tradição diz que a casa dele era esta. Bom, a tradição é mais complicada, até dizem que era aqui que ele tinha a amante e vinha aqui ver a amante. Ora bem, não há nenhuma notícia de amante do infante Henrique, pelo contrário. O seu cronista Gomesiano Jesurara diz que assim virgem o comeu a terra. Ele, como sabem, era da Ordem de Cristo, portanto tinha a obrigação do celibato e não há informação nenhuma de que ele tivesse relações com mulheres. Portanto, é uma lenda. Agora, porquê é que dizem que é esta casa? Porque esta casa é realmente antiga aqui. Quando fizeram obras aqui da porta, retiraram de cima uma pedra manuelina, uma pedra com os recortes, muito do género dos recortes da Igreja Matriz. Isto quer dizer que, nos inícios do século XVI, esta casa existia. Talvez tenha sido a mais antiga casa de sobrado, quer dizer, casa com um andar sobreposto a outro, sobre a loja. Porque as casas nas aldeias aqui, isto era tudo taipa e adobe, e portanto não podiam ter um andar por cima. Eram tudo casas térreas. Certamente assim seria a casa onde estava o infante, porque ele só mais tarde é que mandou fazer na sua vila do infante uma casa para ele. Fora disso esteve aqui, esteve em Lagos, ele não tinha aqui uma casa. Portanto, se isto era manuelino, podemos ter a certeza que não era a casa do infante. Bom, mas isso é uma razão erudita, porque a tradição é esta. O infante viveu aqui. E acho que bastava isso para a casa ter sido conservada. Hoje passa-se por aqui, não há nada, não há uma lápide, não há nada, nada, nada que nos recorde que esta pequena algueia algarvia.
está ligada à vida de um dos homens que transformaram o mundo. Chama-se isto perder uma excelente ocasião de ser lembrado. A lembrança do infante é o culto de Santa Catarina. Como sabem, Santa Catarina é a padroeira dos viajantes, dos marinheiros, dos vagabundos, dos que andam perdidos por sobre as águas do mar. O infante mandou-lhe fazer uma igreja, essa igreja desapareceu, provavelmente estava na falésia e o mar engoliu-a, mas depois o culto passou para aqui. Esta pequena capela, eu estou-lhes a falar no Beliche, é a capela de Santa Catarina. Bom, se não lhe acordem, vai-lhe acontecer o mesmo. Todos os anos, o mar vem, bate na falésia, leva um bocado e nesta altura, esta ermida já está, em parte, suspensa sobre o abismo. Se não lhe acordem, vai desaparecer. E por agora o que eu sei é que há estudos, projetos, ideias que os organismos oficiais consultaram a universidade que, bom, ora o mar não espera por essas coisas. Ou lhe acodem depressa ou muito brevemente, o mar vai engolir também esta Santa Catarina. A história deu ao infante Dom Henrique um cognome, o Infante de Sagres. Bom, o Infante de Sagres, e há uma razão para isso, é que realmente ele viveu uma grande parte da vida, a partir ali de cerca de 1440 e até ao fim da vida, ele morreu em 60, ele viveu sempre no Algarve, em vários lugares. Esteve lá em Vila do Bispo, esteve na Raposeira, esteve em Lagos. Mas a certa altura, e é ele que diz, mandou fazer aqui uma vila para ele, a Vila do Infante. Bom, hoje discute-se muito onde é que seria a Vila do Infante, porque devo dizer que com o tempo ela desapareceu sem deixar vestígios. Deviam ser casas, talvez, não sei, de adobe. A verdade é que hoje não há um vestígio da Vila do Infante. Onde era? Eu só sei o que diz o próprio Infante Dom Henrique. O Infante Dom Henrique, em 1460, poucos meses antes de morrer, fez uma adenda ao testamento, e aí é que diz que na outra ponta, que fica ante o Cabo de Sagres, para quem vem do Ponente para Levante. Portanto, é certo que a Vila do Infante não era na ponta de Sagres, era na outra ponta. A outra que fica antes da ponta de Sagres. Quem vem de Ponente para Levante, quer dizer, quem vem do Ocidente para Oriente. Isto quer dizer que a Vila do Infante não era propriamente em Sagres, era na outra ponta que fica ante o Cabo de Sagres. Ele aí fez uma vila com uma ideia. Ele diz, o que ele diz lá nesse documento, é que é para acudir aos navegadores coitaditos que chegavam aqui, e é aqui que se sai praticamente do Mar do Sul, que é o Mar Calmo, e se entra ali no Grande Atlântico, que é sempre o mar batido, sempre percorrido por uma forte nortada, e os navios, para apanharem vento favorável, passavam às vezes aqui semanas e até meses. Bom, não tinham água, não tinham abastecimentos, não tinham cuidados espirituais, numa altura em que as pessoas eram todas muito religiosas, e o Infante Dom Henrique escreve nesse documento
que foi para lhes acudir, para permitir que eles tivessem sepultura quando morriam, porque morria-se muito, que ele mandou fazer aqui a sua Vila do Infante. De qualquer maneira, este lugar ficou ligado aos descobrimentos portugueses. Estou-lhes a falar exatamente no fim do mundo antigo. Aqui acabava o mundo. É aqui que a terra acaba e que o mar começa. Como sabem, o Infante Dom Henrique é filho do rei Dom João I. Ele era o quarto filho, porque o primeiro era o Dom Afonso, que morreu no Vito, depois o Dom Duarte, que foi rei, depois o Dom Pedro, que é o Infante de Alfarrobeira, a seguir ele, Infante Dom Henrique. É do tempo dele este retrato, que aliás é o mais conhecido de todos, é o retrato da Crónica da Guiné. Este é o retrato do túmulo, foi feito com uma moldagem de gesso e os tubos para respirar ainda se notam aqui. Bom, mas além destes há muitos, muitos outros. Aquela lápide foi ali mandada colocar pelo general aqui do Algarve, que era o então Visconde de Sá da Bandeira, mais tarde veio a ser Marquês de Sá da Bandeira, que se chamava Bernardo de Sá Nogueira e que era um homem muito patriota. A lápide tem dois textos, um escrito à esquerda em latim, outro à direita em português. Vou-lhes ler a parte mais importante. Monumento consagrado à eternidade do grande infante Dom Henrique, filho do Al-Rei de Portugal, Dom João I, tendo empreendido descobrir as regiões até então desconhecidas de África Ocidental e abrir assim caminho para se chegar, por meio da circunnavegação africana, até às partes mais remotas do Oriente. E agora reparem, fundou nestes lugares, à sua custa, o palácio da sua habitação, a famosa escola de cosmografia, o observatório astronómico e as oficinas de construção naval, conservando, promovendo e aumentando tudo até ao termo de sua vida. Esta lenda de que ele fez aqui uma escola, uma grande escola de cosmografia, a famosa escola de Sagres, é inteiramente fantasiosa. O Infante Dom Henrique, desde que ele foi administrador da Ordem de Cristo, ele passou a vir muitas vezes ao Algarve, porque era o responsável pela guerra marítima contra os corsários do Islão. Depois vem a conquista de Ceuta, em 1415, em que ele tem um papel realmente importante, tanto assim que o pai, que é o rei Dom João I, encarregou-o depois de ser ele a olhar pelas coisas de Ceuta. Reparem, Ceuta é uma pequena cidade numa península, já lá estivemos. Aquilo não tem água, não tem pão, não tem searas, não tem hortas, não tem nada, nada. E, portanto, era preciso levar para lá tudo, tudo quanto se comia, até as pipas com água. E era aqui, a partir do Algarve, que se fazia esse abastecimento. As caravelas, as galés, saíam daqui e iam até ao porto de Ceuta. Portanto, isso justifica que o Infante tivesse um grande contacto com o Algarve. O rei Dom João I teve sempre este projeto. A partir de Ceuta, que é uma testa de ponte, a gente vai conquistar o resto das terras dos infiéis, mas nunca o pôde realizar.
o rei Dom João I, quando já estava no leito da morte, as últimas palavras que bem pôde dizer foi pedir aos filhos que continuassem a guerra da África. O rei Dom Duarte escreveu num documento que está publicado, documento em que ele justifica as razões que foram a Tânger, uma das primeiras razões é esta: disto foram as derradeiras palavras que El Rei nosso pai nos bem pôde falar, que muito nos constrangiam a proceder nesta conquista. De certo modo, a expedição a Tânger é também uma expedição mental. Era a expedição que tinha andado na mente do rei Dom João I. Quem comanda a expedição é o infante Dom Henrique. E a expedição correu mal. Muita gente entendia que por culpa do infante Dom Henrique. O infante Dom Henrique não foi prudente, perdeu muito tempo, esteve ali semanas e semanas, deu tempo a que viessem dezenas e dezenas de milhares de mouros, a cavalo, guerreiros, e ele que ia para cercar Tânger, a certa altura achou-se cercado, sem água, sem pão. Os nossos combatentes tinham que matar os seus próprios cavalos para os comer, e desesperados tiveram que aceitar um acordo. Pronto, podiam sair dali, podiam embarcar nos seus navios e voltar a Portugal, mas em troca tínhamos que entregar a cidade de Ceuta. O infante Dom Henrique aceitou esse acordo e deixou lá o irmão, o infante Dom Fernando, ficou ali para garantir que o infante Dom Henrique cumpria a palavra dada e que o rei de Portugal entregava Ceuta. Mas apesar disso, Ceuta não foi entregue e o próprio infante Dom Henrique entendeu que Ceuta não se podia entregar para salvar apenas uma pessoa, ainda que essa pessoa fosse um príncipe filho de Dom João de boa memória e irmão del rei Dom Duarte. Os nossos historiadores românticos, então os nossos pintores e escultores, imaginaram um infante aqui nestas penedias a olhar o mar ao longe. Bom, eu acho que ele não era nada assim. Era um homem muito positivo, muito prático, um homem que sabia ver os negócios e realizá-los. Mas a mais notável de todas as empresas do infante foi a transformação da atividade marítima da Ordem de Cristo, uma atividade puramente militar, numa atividade científica. Agora, em vez de corrermos atrás dos corsários mouros, íamos por mundos nunca antes navegados e tentávamos encontrar uma imagem nova do mundo. É claro que toda a gente reconhece o enorme papel histórico do infante Dom Henrique. Eu não quero dizer que não tivesse havido anteriormente aventuras, navegadores cobiçosos de lucro que se aventurassem ao mar. Agora, uma iniciativa nacional, presidida por um príncipe da Casa Real, que prossegue o seu projeto durante a vida inteira para revelar a verdadeira face do mundo, isso é um facto perfeitamente único da história de Portugal. O que houve de diferente é que em todos os outros países as navegações
eram empresas individuais, feitas por um mercador, por um aventureiro, para um negócio, e sempre por conta particular, privada. Em Portugal é o único país onde um membro da Casa Real, e um membro muito importante, chefe da Ordem de Cristo, uma ordem poderosa e rica, toma essa empresa em mãos e a dirige. Quer dizer, os descobrimentos que nos outros países são atividades privadas, é em Portugal uma empresa do Estado, por isso duradoura, dirigida com método permanente. Ele gostou realmente do Algarve. Passou aqui os últimos anos da sua vida e foi aqui que morreu. Ele morreu no alto daquela penedia na Vila do Infante em 1460, exatamente aos 13 de novembro de 1460. E foi aqui que planeou, que ordenou as grandes etapas da gigantesca tarefa nacional do descobrimento do mundo. Sabem que para os antigos o mundo só tinha três partes: Europa, Ásia e África. Camões ainda chama a América a quarta parte nova. É a viagem de Vasco da Gama que põe em contacto uma das partes, a Ásia, com a outra, a Europa, e permite navegar diretamente desde os portos indianos até aos portos europeus. Esse vai ser o ciclo do Império, vai ser o tempo da especiaria, vai ter consequências imensas na economia europeia. Pela observação, pelo saber de experiências feito, como diz um escritor português da altura, aprende-se mais com os portugueses num dia do que com os antigos em 100 anos. O espírito de observação é o espírito de saber moderno. O espírito da autoridade era o espírito de saber antigo. O mundo, afinal, não tinha as tais três partes e foi desenhado por mãos de portugueses. Foi possível desenhar nos mapas o planisfério. Como diz Fernando Pessoa, viu-se a terra inteira, de repente, surgir redonda do azul profundo.